Eu estou modelando folhas para compor uma parede. É um tema recorrente, a costela de Adão, eu gosto bastante. Então, eu vou abrir uma placa, vou te mostrar como eu faço as emendas da placa. Eu faço tudo manualmente, então, vai ser. Tem pessoas que usam plaqueira, usam equipamentos para facilitar o processo. Mas sem você precisar investir muito, você também consegue um excelente resultado com trabalhos modelados à mão. Eu vou te mostrar passo a passo como eu desenvolvi essa série com o tema Costela de Adão. A massa já foi sovada e eu vou te explicar como eu vou emendando. Por enquanto, ela tem aqui 1 centímetro de espessura. Eu vou chegar com 6 milímetros depois, utilizando esse par de réguas guias aqui. Para fazer uma boa emenda, vou deixar aqui retinho. Eu estou utilizando um incisor assim, que você pode improvisar também com uma caneta, colocando uma agulha, prendendo com durepox. Vou fazer então uma emenda aqui. Para isso, eu vou também deixar reto aqui. Vou sobrepor tipo 1 centímetro aproximadamente. E com o tenar, essa parte aqui que eu chamo de martelo humano, você pode vir batendo até sentir que essa massa desceu no mesmo nível da outra. Aí você faz uma costura. O que é a costura? Você arrasta a massa uma sobre a outra, caprichando nesta união. É um desafio virar a massa cerâmica, uma massa grande assim. Ela tem aqui aproximadamente uns 50 centímetros por enquanto. Então, para isso, você pode usar um couro sintético, um corino. Vou colocar sobrepondo aqui e fazer um looping para virar para costurar do outro lado. Viu como fica fácil? E agora eu vou costurar do outro lado. Costura também aqui nesta união na lateral. Já vou fazendo uma prévia da forma da minha folha, que ela tem um formato que lembra um coração. Então eu tiro o excesso das partes que eu sei que eu não vou aproveitar, como aqui o canto, e vou fazer uma união aqui, fazendo um preenchimento, usando o mesmo procedimento. Eu uso o tenar para ir batendo. Faço a costura, viro e repito o procedimento do outro lado. Vou emendando. E agora, utilizando a régua guia de 6 milímetros, eu vou crescer esta massa. Você não precisa de ter uma plaqueira. A dica é você trabalhar com uma massa bem plástica, uma massa cerâmica bem flexível. E você usar esse sistema de looping para virar e caprichando na união das placas, você consegue um ótimo resultado. E um rolo grande, um rolinho para abrir essa massa bem grande, ajuda bastante também. Vai conduzindo a massa, utilizando o rolo, a massa ela vai crescer no sentido que você passa o rolo. E o excesso você pode ir recortando. Então, eu vou virar e trabalhar do outro lado. Tá ficando uma abertura de placas excelente e tudo à mão, sem plaqueira. A Frida veio dar uma mãozinha. Este é a forma que eu vou recortar. Como é um tema recorrente, eu já tenho até ele com um molde e um plastiquinho, porque assim eu conservo e consigo criar uma unidade nas peças. Eu já vou te fazer uma prévia de corte para remover o excesso da massa, assim ela fica mais leve para abrir. Vou sobrepor aqui o molde e aí eu recorto este excedente. Vou continuar abrindo para chegar na espessura que eu desejo, no caso 5 milímetros.
você ver alguma bolinha, com um incisor você abre e pode fazer uma reposição. Verifica se não tem ar. Excelente. Você percebe que a placa ficou toda retinha, seguindo a régua guia, a espessura da régua guia. Você consegue ter essa noção quando você sente que o rolo desliza sobre a madeirinha. Excelente. Pronto. Abri uma placa de grande porte, sem utilizar uma plaqueira, trabalhando com uma argila bem plástica, caprichando nas emendas e usando esse sistema de looping. O rolo também, que deslize legal, ajuda bastante, é uma boa ferramenta. Agora eu vou sobrepor o meu molde e fazer o recorte. Com um incisor limpinho, eu recorto deixando perpendicular a minha base, a mesa. Após o recorte, você já remova as rebarbas para fazer um refinamento. Então, com uma esponja umedecida em água, vai aplicando em todo o entorno da peça. Com um pincel de ponta de silicone, eu vou fazer a parte de baixo relevo. Pode suavizar depois o baixo relevo com a esponja umedecida, trabalhando no refinamento da peça. Vou fazer alguns furos da peça, deixando ela airada, chamando a característica desta folha. Aqui vou fazer os furinhos para pendurar a minha peça, também tirar as rebarbas. Você poderia também pendurar por estes furos aqui. Para a peça não ficar estática, você trabalha o movimento. Para isso, ela tem que estar num ponto plástico e não no ponto de couro, para não acontecer trincos. Quando sobrepõe uma parte sobre a outra, você pode fazer uma costura, trazendo mais estabilidade para a peça. Para isso, você cria sulcos. Pode usar uma colinha, que é a barbotina. A barbotina é argila diluída com água. Passa a barbotina. Sobrepõe, faz uma pressão. E com este mesmo pincel de ponta de silicone, você dá uma reforçada nesta costura e vai cuidando da peça durante a secagem. Se necessário, você vai acrescentando mais barbotina. E esse movimento, deixando a peça mais interessante, é seguindo o seu gosto pessoal. É interessante que você às vezes usa o mesmo molde, mas se você articula de uma forma diferente, faz os furos de forma diferente, o baixo relevo, dá a impressão que é uma outra peça bem diferente uma da outra. Eu vou aguardar a secagem. Os primeiros 3 dias eu vou deixar coberta com um saquinho para secar bem devagar. Depois eu deixo na sombra, secando plenamente, e vou queimar a 1000 graus. Você poderia também queimar a 900 graus. Vou fazer a esmaltação e depois eu mostro o resultado para você.